Olá, povo de Deus, quinta-feira, 8 de junho de 2023, Santíssimo Sacramento do Corpo e Sangue de Cristo, Corpus Christi. Nossa reflexão de hoje é a partir de Deuteronômio 8, de 2 a 3 e 14b a 16a, 1 Coríntios 10, de 16 a 17 e João 6, 51 58. Moisés falou ao povo dizendo: lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor teu Deus te conduziu, esses 40 anos no deserto, para te humilhar e te pôr à prova, para saber o que tinhas no teu coração e para ver se observarias ou não os seus mandamentos. Ele te humilhou fazendo-te passar fome, alimentando-te com o maná que nem tu nem teus pais conhecieis, para te mostrar que nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor teu Deus, que te fez sair do Egito, da casa da escravidão, e que foi teu guia no vasto e terrível deserto, onde havia serpentes abrasadoras, escorpiões e uma terra árida e sem água nenhuma. Foi ele que fez jorrar água para ti da pedra duríssima e te alimentou no deserto com maná que teus pais não conheciam. Deuteronômio significa literalmente segunda lei. O livro trata de uma representação e adaptação da lei em vista da vida de Israel na Terra Prometida. Hoje vemos Moisés cobrando do povo a memória de tudo que Deus fez na vida dele. Nunca é demais chamar atenção para a maneira que o povo de Deus tinha para relatar seu relacionamento com Deus. Atribuíam a Deus sentimentos e comportamentos humanos. Por isso, nesta leitura de hoje, Moisés diz ao povo que Deus o humilhou para pô-lo à prova. Ora, esse comportamento é nosso. Nós é que vivemos colocando uns aos outros à prova. Deus não precisa disso. Esse é um método humano, nosso. Moisés usa desse recurso para fazer a memória da libertação que Deus fez junto ao seu povo. Assim ele contrapôs fome e abundância, maná, sede e água abundante, deserto e terra fértil. Essa pedagogia de Moisés ajudava o povo a manter viva a memória do Deus libertador em momentos de provação. Há quem não saiba viver com autenticidade o momento da cruz e se esqueça de todo o bem que Deus já fez. Por isso, contra a tentação do esquecimento, o melhor remédio é ativar a memória. Povo sem memória é povo sem história. 1 Coríntios 10, 16 a 17. Irmãos, o cálice da bênção, o cálice que abençoamos, não é comunhão com o sangue de Cristo? E o pão que partimos não é comunhão com o corpo de Cristo? Porque há um só pão, nós todos somos um só corpo, pois todos participamos deste único pão. Paulo aos Coríntios alerta que a ceia eucarística não é a mesma coisa que os banquetes onde se serviam as carnes imoladas aos ídolos. Jesus não é um ídolo a mais no panteão grego. Participar da refeição eucarística implica no compromisso da busca da unidade, pois há um só pão e um só corpo. Daí que participar do culto é entrar em comunhão com a divindade cultuada. E a celebração eucarística nos coloca em perfeita sintonia com nosso Senhor Jesus Cristo por meio das espécies do pão e do vinho, mas também em relação aos nossos irmãos com quem temos a missão de formarmos um só corpo. João 6, 51, 58, disse Jesus às multidões dos judeus:
Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Os judeus discutiam entre si, dizendo: como é que ele pode dar a sua carne a comer? Então Jesus disse: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem, não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne, bebe meu sangue, tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Como o Pai que vive me enviou e eu vivo por causa do Pai, assim aquele que me recebe como alimento viverá por causa de mim. Esse é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram, eles morreram. Aquele que come este pão viverá para sempre. O quarto evangelho, diferentemente dos demais, não apresenta a ceia final de Jesus com seus discípulos, onde ele se dá em comida e bebida para eles e toda a humanidade. Sendo assim, esse capítulo 6 de João se reveste de uma importância ímpar, pois se pode afirmar que é o capítulo eucarístico do quarto evangelista. Como entender esse discurso de Jesus? Não é nada fácil imaginar o comer e beber a carne e o sangue de uma pessoa. Porém, na linha da metáfora, podemos entender como os naturalistas afirmam que a gente é o que a gente come. Portanto, comer o pão da vida, que é Jesus, é transformar-se nele. Daí o compromisso sério da participação na comunhão eucarística, pois com esse gesto dizemos: comprometemo-nos a fazer da nossa vida a expressão da vida de Jesus. Jesus também ligou o fato de comer e beber seu corpo e seu sangue com a destinação final do ser humano, ou seja, alimentar-se dele, assumir o compromisso de conformar a vida segundo a dele, é assinar o passaporte para a vida eterna. Carne e sangue podem ser entendidas também como a nossa expressão carne e osso, isso é, a totalidade. Sempre brincamos dizendo que quem comeu a carne queimou o osso, para dizer que o nosso compromisso deve ser total e perseverante. Assim é o compromisso de quem comunga do corpo e sangue de Jesus, total e para sempre. Jesus também se dá como exemplo para explicitar a que profundidade deve chegar nossa relação com ele. Quando participamos da sua vida, comendo sua carne, bebendo seu sangue. Como o Pai que vive me enviou e eu vivo por causa do Pai, assim também aquele que me recebe como alimento viverá por causa de mim. Viver por causa de Jesus é orientar toda a vida para torná-lo explícito, visível no mundo. Daí o nosso compromisso missionário que decorre da comunhão. Ainda temos no trecho de hoje a superação da refeição do povo que caminhou no deserto. Jesus é mais que um simples maná, que serviu para matar a fome do povo momentaneamente. Jesus sacia totalmente e para sempre a fome de quem o encontra e pauta sua vida segundo a vida e a prática de Jesus. A solenidade de Corpus Christi, que hoje celebramos, teve sua origem no século XIII, quando Santa Juliana de Montcornillon
monja agostiniana de Liege, teve um sonho. Ela viu na lua cheia brilhante uma pequena mancha escura. Interpretou a lua como sendo a igreja iluminada por suas festas e a mancha como sinal da ausência de uma data dedicada ao corpo e sangue de Cristo. Pela primeira vez aconteceu essa celebração na Diocese de Liege, na Bélgica, em 1247. O Papa Urbano IV, confessor de Juliana, prescreveu essa solenidade para toda a igreja em 1264. Um beijo no seu coração.